for being here and for bringing us some notes about your life journey as survivor of prostitution. Thank you. For us, it's a great pleasure could listen your notes about your life and about your position for this model, Neozelandese model of prostitution, that is a new model in this issue, and for us it's very important to know what this model mean for you, for other persons, and also for all of us. Thank you for staying here with us. I give you the floor immediately, and we could have 10 minutes to speak about your experience, and after the deputies could make some questions, and we could have a dialogue about your experience. Thank you. Okay. Yeah. Okay. Hi, my name's Sabrina. Now, I experienced prostitution in New Zealand when it was under prohibition, meaning that it was illegal. And then we had the law change in 2003, which is the Prostitution Reform Act of 2003, which was full decriminalisation. Meu nome é Sabrina. A Sabrina experienciou a prostituição tanto sobre um modelo proibicionista, que era um modelo que proibia, portanto, tanto a venda de sexo como a compra de sexo e o prostitutismo, e também depois experienciou o modelo de descriminalização que surgiu na Nova Zelândia em 2003. Full decriminalization means that it's not just the women who have been decriminalized, it's also the pimps, the business owners and the punters. A descriminalização plena significa que não são apenas as mulheres na prostituição, as pessoas na prostituição que foram descriminalizadas, mas também os proxenetas e os clientes, ou os compradores de sexo. So it was a model that I did fight for, and after it went through, that was when I regretted having done that, and now I'm advocating for the Nordic model, which only decriminalizes the women, but it keeps the pimps and the punters illegal. A Sabrina, ao início, ela fez campanha pela descriminalização, mas depois, pronto, percebeu que os efeitos não eram como ela tinha o que ela esperava. E ela agora defende o modelo Nordic, que é um modelo que descriminaliza apenas as pessoas na prostituição e não descriminaliza nem os proxenetas, nem os compradores de sexo. Okay, so when you have the pimps being legal or decriminalized, what happens is they register their business and they pay taxes, and so everything's above board. However, these people were operating as criminals, so when you then make them not criminals anymore, they look for what else can I get away with? And that's the major issue that's going on with the New Zealand model. O que acontece com a descriminalização é que basicamente descriminaliza-se o proxenetismo, torna-se um negócio legal que paga impostos e, segundo a Sabrina, o que é importante reter aqui é que estas pessoas eram pessoas que anteriormente eram criminosas e que, apesar de agora ser legal, eles procuram maneiras de abusar da lei e ir além dos limites que foram impostos pela lei. And the girls slip between the cracks of the system. So we're meant to have been independent contractors. However, we're not treated as independent contractors from the beginning to the end of it. We're treated as employees but don't have the benefits of being employees. And I'll let you translate that first. Thank you. Pronto, as pessoas na prostituição, as mulheres na prostituição, supostamente deveriam ser trabalhadoras independentes, segundo este sistema, mas na verdade o que acaba por acontecer é que elas são empregadas, ou seja, têm uma entidade empregadora, mas têm todos os benefícios sociais ou direitos dos trabalhadores que isso possa implicar.
And I'll give you an example of what that looks like. When the girls turn up to work, they're turning up for a 12 to 17 hour shift, which would be illegal in any other industry. Ou seja, um exemplo é que quando as mulheres aparecem para trabalhar, o seu turno de trabalho pode ter entre 13 a 17 horas, o que para qualquer outra profissão seria ilegal. Then the costume or what you're expected to wear is either lingerie or a very skimpy dress with 6-inch heels. This is going on in an environment that is, the temperature's been set for a fully clothed customer, so you're walking around to keep warm, then sitting down because your feet are hurting, and this is going on for excessively long periods of time. You're not given lunch breaks, dinner breaks, nothing like that. So even if you translate this into your own job, imagine 17 hours of being either cold or in pain and having no breaks. Então, neste tipo de ambiente de trabalho existe um código de vestuário. Normalmente significa estar vestida com roupa interior ou então com vestidos muito curtos. Isso também acontece num ambiente em que o ar-condicionado está bastante frio, porque, enfim, é para agradar aos clientes do estabelecimento, porque a maior parte deles aparece vestido. Elas não têm pausas durante o trabalho, pausas para comer ou para ter as refeições. Os saltos altos são enormes, eu lembrava-me. Now, the business pimps, the guys who run these businesses, they also financially abuse the women. They will take 50% of every single job that comes in, but they will also charge a shift fee, they will charge advertising fee, and then there'll be infractions for behaviour or appearance. And those infractions are things like you've got a ladder in your stocking, that's $50. You didn't make a customer feel welcome, we're going to give you a fine for another $100. Os proxenetas de negócios, que é o termo que a Sabrina usa para os donos deste tipo de estabelecimentos, segundo a Sabrina, eles abusam as mulheres de várias maneiras, financeiramente. Primeiro, podem ficar até com 50% dos rendimentos que elas fazem, durante aquele turno. Cobram taxas de publicidade, por exemplo, para terem pronto, a fotografia dela ou para poderem mostrá-la aos compradores. E depois existem várias multas por vários tipos de infrações. Por exemplo, se a pessoa chegar e não estiver vestida de acordo com como é suposto estar vestida, ou se tiver um problema nos colãs ou alguma coisa assim, depois pode haver vários tipos de multas, 30, 50 dólares, e pronto, no final da noite aquilo acaba por se acumular. Okay, so that's the brothels. Now they set the scene for all the other parts of the sex trade. So you have SOOBs, which are small owner-operated brothels. These are four or less women working in them and they don't have to be registered. So these are popping up in the suburbs all over the place. There's no idea how many exist because no one can count them without registration. And it is also potentially possible for a pimp to own five or six of these places and still only have four women working out of each one, so they don't have to register. O que a Sabrina estava a descrever antes eram os bordéis. Existe outro tipo de bordéis não registados, que se chamam SUPs. Esses são um tipo de bordéis pequenos, normalmente têm menos de 5 mulheres a trabalhar e por causa disso não têm de estar registados. E por não estarem registados também não se pode ter a certeza de quantos existem, por isso também não se pode medir se os bordéis foram aumentando ou não, o número de bordéis. Supostamente isto seria para a independência das mulheres na prostituição, mas o que acaba por acontecer é que os proxenetas acabam por controlar vários desses bordéis que não estão registados e não estão submetidos ao mesmo tipo de controlos e regulamentos. Okay, there's also roll-on effects in society, so it doesn't just affect the people in prostitution, it also affects right the way through. So you've got things like an advertisement for a restaurant called Tits and Schnitz. Tits standing for breasts, schnitz standing for schnitzel. And what they do is they serve chicken schnitzel while they have girls naked, dancing and playing with the men in the actual restaurant. And the poster for this is a naked woman bent over
and a man's face in her butt. That's actually like on the streets where, in, you know, children this big can see it. So this is going to be very nice to translate now. Yeah. Pronto, os efeitos da prostituição não afetam apenas as pessoas que estão na prostituição, afetam a sociedade em geral. Uma das maneiras que afeta a sociedade é através da publicidade para este tipo de estabelecimentos. O exemplo que a Sabrina dá é de um restaurante que, se fosse traduzido para português, seria algo como mamas e schnitzel, que é um tipo de comida. E nesse tipo de estabelecimento, o suposto é que os clientes estejam a comer schnitzel ao mesmo tempo que existem várias mulheres à volta deles a dançar, ou pronto. E o póster para este tipo de estabelecimento seria uma mulher curvada e o homem estaria, portanto, atrás dela, literalmente. Obrigada. And the language around prostitution has changed a lot as well. So we don't use the term trafficking victim anymore. We say sex worker migration, sex work holidays, and illegal sex workers if they don't have the right documents and paperwork with the visas. So this is hiding what's really happening. We also use terms like youth sex worker, underage sex worker, rather than, you know, an abuse victim of pedophiles. A linguagem à volta da prostituição também tem mudado. Por exemplo, no caso das vítimas de, o que nós chamaríamos vítimas de tráfico sexual, usa-se palavras do género migração de trabalhadores sexuais, trabalhadores sexuais ilegais, ou então férias de trabalho sexual. No caso dos trabalhadores de menores na prostituição, usa-se o termo, por exemplo, trabalhador sexual menor, em vez de dizer vítima de abuso sexual. Yeah, and what would have been called debt bondage is now called a sex work loan. So it's hiding the fact that these women have been trapped in the industry by huge loans that they weren't expecting until after the fact. It's calling the punters clients, as though there's some kind of respectability to paying to access a woman sexually. And calling the entire sex trade a profession, despite it not sharing any of the common denominators of a professional job. So if you're in a professional job, the longer you're in it, the more senior you get. In prostitution, the longer you're in it, the more had it you are. That's the way it works. Outro tipo de linguagem e de termos que têm mudado é, por exemplo, um tipo de dívida que as mulheres na prostituição ou as vítimas de tráfico teriam com os traficantes ou com os proxenetas. Agora chama-se o empréstimo para trabalho sexual, o que acaba por fazer com que as pessoas fiquem aprisionadas neste tipo de atividade. Chama-se aos compradores de sexo clientes, como se fosse uma coisa respeitável, um negócio completamente normal. E chama-se a toda a indústria sexual uma espécie de profissão ou de carreira, quando na verdade, na maior parte das carreiras, quanto mais a pessoa trabalha, vai chegando a um nível cada vez mais sénior, vai avançando, enquanto que na prostituição é exatamente o contrário, a pessoa fica, perde cada vez mais o valor. Now, a couple of the myths that go with full decriminalisation is the idea that women are going to go to the police more readily because they've been decriminalised. And actually, New Zealand's own report showed that there's been no increase at all in police reports from the sex trade. And there's a few reasons for that. One of them is that the stigma of the sex trade has not decreased at all, despite that being one of the selling points of the model. You know, everyone says if you decriminalise, it'll get rid of the stigma. That's not actually true. And I think that's because most people don't want their mum, their sister, their best friend in the sex trade. They know it's dangerous. Outros mitos que estão associados à descriminalização plena é, por exemplo, que as mulheres na prostituição irão mais vezes fazer queixa à polícia se acontecer alguma coisa de mal, mas na verdade os relatórios mostram que não tem havido um aumento nas queixas ou da quantidade de vezes que as pessoas recorrem à polícia.
E isto poderá ser porque o estigma não diminuiu, apesar de normalmente isso ser uma defesa para a descriminalização, diz que o estigma irá diminuir no caso das pessoas na prostituição, mas na opinião da Sabrina isto não acontece também porque ninguém quer que a sua mãe, a sua irmã, a sua namorada esteja na prostituição. And the other thing with nowadays we've got the internet. So if a woman goes to the police, the media get a hold of it, it's across the internet, and any future employer who Googles her name is going to see her name associated with the sex trade. And so that's a barrier to mainstream employment forever, because something on the internet's never going to go away. So for women to actually feel safe going to the police, name suppression needs, it's got to be absolute. It's the only way you're ever going to get women in the sex trade going to the police. Um dos problemas e uma das razões pelas quais as mulheres na prostituição não vão à polícia é porque, caso o façam, depois normalmente existe muita atenção dos mídia, porque lá está, é uma pessoa na prostituição que recorreu à polícia, o que significa que o nome dessa mulher fica marcado e fica à mostra, ou seja, nas notícias. E se essa pessoa depois quiser sair da prostituição e ter um trabalho normal, basta uma pesquisa no Google para aparecer lá qual é que era a sua atividade anterior. Portanto, a Sabrina defende que tem de haver uma supressão de nome completa das pessoas na prostituição, se esperamos que possam ir à polícia. Another one of the myths that proponents of decriminalization put out there is that there's going to be a raising of taxes, you know, coming in from women in the sex trade. In actual fact, most of us paid taxes while we were still in prohibition, because you need a paper trail. Basically, if you want to rent a house, if you've got kids and you want to keep custody of them, you have to have some kind of income that you can prove. So what you do is you say, I work in private entertainment, this is how much I earn, and then you pay taxes that way. So this happens no matter what system of prostitution is going on with the law. Outro dos mitos é que, ao descriminalizar-se a prostituição, vai aumentar a receita fiscal, porque lá está, é toda uma atividade em que as pessoas vão passar a pagar impostos, mas na verdade isso não acontece, porque a maior parte das pessoas que estão na prostituição já pagam impostos, ou seja, registram-se com outro tipo de atividade, por exemplo, entretenimento privado, algo assim, e têm de pagar impostos porque se não o fizerem, não conseguem alugar uma casa, se tiverem filhos não podem ficar com a custódia dos filhos, ou seja, arranjam sempre forma de ter algum tipo de registro do dinheiro que têm. Sim. And this is my final point, and then I'll let you ask me questions. And one of the things that I find a lot of people are reluctant to do is criminalize the pimps and the punters. And when you're looking at putting in exit services for women, the fines and the money that is brought in from the criminals, the pimps and the punters, is what actually funds the exit services. So just like if somebody engages in white collar fraud, they don't get to keep the money that they defrauded. Pimps don't get to keep the houses, the cars, and the millions of dollars that they obtained via selling women and children. That all gets seized. That's part of the system that works with the Nordic model, is the fines and the seizing of assets from these criminal behaviours then goes in to help the women in prostitution find other skills and whatever issues are standing in the way of, you know, entering mainstream employment get addressed. O ponto final de Sabrina é que a maior parte das pessoas, quando eu falar do modelo nórdico, o modelo da igualdade, fica muito relutante com esta ideia de criminalizar a compra de sexo, o que normalmente envolve multas. O que a Sabrina defende, que é também uma parte do modelo nórdico, o modelo da igualdade, é que este tipo de multas depois sejam usadas para financiar os tais serviços de saída das pessoas na prostituição. Da mesma forma que alguém que é corrupto ou que faz uma fraude não pode ficar com o lucro desse ato de corrupção ou de fraude, as pessoas que estão a financiar, que estão a alimentar o sistema da prostituição também não devem, ou seja, esse dinheiro, o dinheiro delas, é o dinheiro que é usado para conseguir financiar todos os outros serviços e apoios para que as pessoas possam sair da prostituição. That's all.
Obrigada, Sabrina, pela sua exposição clara e também pela sua leitura do modelo neozelandês. Eu passaria a palavra às senhoras deputadas para as intervenções. Senhora deputada Angela Guerra, do PSD, faz favor. Sr. Presidente, eu estou aqui com algumas dificuldades em termos de modelo. Vou cumprimentar a senhora em inglês e depois posso dirigir-me em português? É porque está a ser gravado, é assim? Muito bem. Hello, Sabrina. It's nice, very nice to have you here. I thought that English in New Zealand was a little bit different. You have a little accent that turns up to be a little more difficult to understand than the normal English, but it's okay. Okay. So we have a pleasure today in having heard what you said, but now we are in the Portuguese Parliament, so I will speak in Portuguese and address to you, then someone will translate what I'm going to say. Okay. But it's very nice to have you here. Okay? Thank you. Então, falando em português, porque estamos em Portugal e é assim que tem que ser, eu gostava de dizer em primeiro lugar que é muito bom lermos determinados modelos que estão a ser trabalhados em alguns países, mas é completamente diferente quando ouvimos as pessoas na primeira, quando ouvimos as situações na primeira pessoa, quando ouvimos efetivamente aquilo que está a acontecer com uma pessoa aqui à nossa frente. Aguardamos só um bocadinho enquanto estão a fazer a tradução do português para o inglês e a seguir teremos uma forma mais rápida de fazer esta tradução. Senhora deputada, faz favor. Aqui em Portugal, como saberá, porque sabe certamente, está muito bem acompanhada para lhe transmitirem todas essas informações, estamos um bocadinho ainda num caminho que está a ser feito num pensamento de evolução, que tem alguma evolução social, obviamente, mas que também tem tido muita evolução política, mas também até jurídica. E, portanto, aquilo que é a minha opinião individual, porque no meu próprio grupo parlamentar esta questão não se colocou ainda nesta legislatura, mas sei, porque assim é, porque fazemos discussões internas nos nossos grupos parlamentares, e sei que não é uma questão de pensamento único. Mas, naturalmente, é um caminho que consideramos que tem que ser feito, porque quando ouvimos e quando lemos o próprio pensamento dos tribunais superiores e lemos e vemos as declarações de voto que os próprios senhores juízes magistrados fazem, percebemos que na própria magistratura esse caminho também não é consensual, não é unânime, ainda há muito pensamento a ser feito. No que respeita ao modelo em concreto e à prática daquilo que aconteceu na Nova Zelândia depois da implementação ou da legalização da prostituição, nos termos em que a Sabrina aqui nos transmitiu hoje, dizer que noutros países também, nos modelos nórdicos de que a Sabrina aqui hoje falou, também relatórios de semelhante natureza já nos chegaram e, portanto, tínhamos um bocadinho a noção de que aquilo que era a imagem ou a perspectiva que nós teríamos de que a legalização iria trazer para as nossas sociedades, iria trazer para estas mulheres, para os direitos destas mulheres e destas crianças, algumas delas são crianças, era uma coisa completamente diferente do que aquilo que nós hoje verificamos na realidade, depois da aplicação e da implementação dos modelos nos países.
Em termos internacionais e aquilo que é a prática portuguesa nestas matérias, eu creio que a Sabrina também estará a par de como é que a nossa legislação, do que é a nossa legislação, mas naturalmente que Portugal tem um caminho feito no que diz respeito às garantias e aos tratados internacionais que foram assinados, no sentido de se prosseguir um caminho na garantia destes direitos, liberdades e garantias destas mulheres e crianças. Aqui nesta subcomissão nós trabalhamos as matérias um bocadinho na perspectiva do género, esta subcomissão que faz parte da primeira Comissão dos Direitos, Liberdades e Garantias. Mas ainda assim nós consideramos que isto também é uma matéria precisamente da desigualdade no género e, portanto, faz todo o sentido ter aqui a Sabrina hoje connosco. Sim, já. Peço desculpa. E eu não vou querer chatear muito mais, até porque temos ainda mais colegas para falar e nós falamos todas muito, mas dizer-lhe que efetivamente eu considero que há um longo caminho para fazer na nossa sociedade aqui em Portugal nesta matéria e há um grande investimento não só em termos económicos e sociais, mas também em termos de mentalidades e de evolução de mentalidade a prosseguir. Mas aquilo que é o exemplo que a Sabrina aqui nos deixa é seguramente algo que nos vai fazer pensar de outra forma, porque aquilo que era o meu pensamento sobre esta matéria quando eu tinha 18 anos não é o que eu tenho hoje. E naturalmente que isto tem também justificação naquilo que foi acontecendo nestes países, no mundo, mas também naquilo que nós vamos verificando que é o resultado prático da aplicação desta despenalização, desta descriminalização de alguns crimes. E agradecer-lhe uma vez mais, em nome do meu grupo parlamentar, a sua presença aqui. Naturalmente, vamos tomar muito boa nota daquilo que hoje aqui nos deixa e da vossa experiência. Muito obrigada. E também às senhoras que acompanham, que naturalmente já são presença normal aqui na nossa subcomissão, agradeço muito o vosso trabalho. Muito obrigada. Muito obrigada, senhora deputada. Vamos só dar um tempo para a tradução e passaria então depois a palavra à senhora deputada Susana Amador, do Partido Socialista, para as perguntas ou os comentários que tiver oportuno fazer neste contexto. Senhora deputada Susana Amador, faz favor. Muito obrigada, Presidente. Good afternoon, Sabrina. It's a pleasure to receive you here at the Portuguese Parliament, and in behalf of the Socialist Party, we welcome you. And I would like to say at first that it is very important to hear in the first person, hearing your voice concerning the impacts of the law of 2003 in New Zealand about prostitution. So it is very important to us to have these hearings to know more about these models. I would like also to thank to Ana Sofia Fernandes and to Alexandre Silva to bring Sofia toward us, and also to congratulate you for the work that you do in a daily basis concerning human rights. It's very important to have you here in this hearing and during our intensive work in this subcommission of equality presided by Elsa Paes. Now I will speak in my own language, in Portuguese, ok? Many thanks. Em primeiro lugar, dizer que sobre este assunto a posição do Estado português é uma posição muito clara, na qual o grupo parlamentar do Partido Socialista se revê nessa posição, não estando nós nunca encerrados no pensamento, mas esta posição que tem vindo a ser defendida é uma posição que faz com que Portugal e bem esteja vinculado à Convenção Europeia sobre a Discriminação contra as Mulheres. E essa Convenção Europeia de Eliminação de Todas as Formas de Discriminação é muito clara no seu artigo 6º,
quando interpela os Estados a adotarem medidas que possam combater a prostituição e a prostituição forçada e todas as formas de exploração sobre as mulheres. A proibição do lunocínio, ou seja, da exploração, da prostituição em Portugal é consagrado como crime no nosso Código Penal e decorre também de um outro compromisso internacional da Convenção para a Supressão do Tráfico de Pessoas. Ou seja, à luz destes compromissos internacionais que vinculam diretamente à nossa ordem jurídica constitucional, a nossa posição é claramente contrária à legalização da prostituição. De acordo com o Estado português e a posição que o Ministério, mesmo dos Negócios Estrangeiros, tem vindo a defender, a questão dos direitos das mulheres e das raparigas é uma prioridade da nossa política externa de direitos humanos em Portugal. E, portanto, isso tem vindo a ser sempre consagrado e aquilo que se entende é que a prostituição não é uma profissão reconhecida no nosso país, pelo que não pode ser identificada como trabalho sexual. A prostituição em si não é punida, mas a exploração dessa prostituição é punida. Depois, a Sabrina falou bem da questão da linguagem e das expressões que foram mudando e do impacto negativo dessa mudança da linguagem. Por isso, nós também, em Portugal, entendemos que a linguagem nunca é neutra e tem pugnado ativamente o Estado português para que não se utilizem termos como sex workers or people who sell sex. Reitera sempre a necessidade e todos os documentos portugueses referem women in prostitution or sexual exploitation. Portanto, afirmamos essa clareza na linguagem à luz dos compromissos internacionais e europeus e à luz da nossa própria Constituição. E eu passaria já para a Constituição rapidamente. O artigo 1º da nossa Constituição diz que a República é fundada na dignidade da pessoa humana e é à luz da dignidade humana que todos os direitos fundamentais são interpretados. E é à luz da dignidade humana que nós, Estado português, temos vindo a entender que a prostituição é, antes de mais, uma violência e a violação de um direito humano. Aquilo que a Sabrina descreveu do modelo criou-nos, de facto, esta preocupação daquilo que é identificado como positivo, e que já falou também a deputada Ângela Paes, e que depois na prática... Ângela Guerra... Rebatizei-a. E depois a prática dos impactos que não são aquilo que se previa com a legalização. E há
pelo menos três impactos que nos preocupam. O primeiro é o impacto na igualdade de género, que a própria resolução do Parlamento Europeu de, se não estou em erro, 2014, exatamente, descreve de forma muito, muito clara, que tem a ver com o facto dessas situações apenas perpetuarem as desigualdades. Perpetuam as desigualdades, perpetuam o estigma, de que a Sabrina falou e muito bem, e continuam a dificultar a compreensão das questões de género, enviam mensagens erradas, completamente erradas, para a sociedade, para os jovens, em particular, que muito nos preocupa, que depois continua a repetir o ciclo da violência, o ciclo da desigualdade, que temos que quebrar com as gerações mais novas. E os impactos que eu perguntava à Sabrina, e deixava agora para finalizar estas perguntas, os impactos na saúde, porque a grande preocupação é que as mulheres que estão no mundo da prostituição são sempre mais vulneráveis. E os impactos que têm na sua saúde física, na sua saúde mental, são preocupantes e não mudam com a legalização. A questão do HIV, das doenças sexualmente transmissíveis, as questões das depressões e toda uma panóplia de doenças que são agudizadas com uma atividade que, quer se queira, quer não, e como a Sabrina falou, não há pausas, há os códigos de vestuário e todo um conjunto de situações que são degradantes e que provocam, de facto, estas perturbações graves ao nível da saúde pública e que o modelo novo-zelandês, à partida, não resolveu, mas perguntava-lhe quais são os impactos ou se houve alguma mudança a esse nível. E depois os impactos que existem nos homens que compram o sexo. A verdade é que os homens que compram o sexo não os respeitam e, portanto, para esses homens, essas mulheres são um objeto, é um mero comércio e, portanto, há claramente aqui uma desigualdade e uma degradação da própria imagem da mulher em relação ao próprio comprador desse mesmo sexo. Outra nota para finalizar tem a ver com... Tradução? Quer traduzir? Sim, sim, sim. Nestas questões costuma-se falar muito na saúde sexual das mulheres e nunca se fala na saúde sexual dos homens, não é? Mesmo nos modelos onde é que adotaram a profissionalização, cautelam a saúde sexual das mulheres e a saúde sexual dos homens. Para finalizar, foi alegado, quando este modelo entrou em vigor, foi alegado que melhorariam os direitos sociais e económicos das mulheres que têm esta atividade e que também iria melhorar a ida ou o apoio das autoridades e a ida à justiça para fazer valer os seus direitos. E, portanto, eram algumas, digamos, das atratividades da própria reforma. E aquilo que eu perguntava à Sabrina é se houve alguma melhoria evidente de direitos sociais ou económicos destas mulheres, se da parte da justiça e das autoridades houve uma maior proteção, uma maior ancoragem dos seus direitos ou não. E deixava também esta questão que tem a ver com os menores de idade ou jovens universitárias. Há o fenómeno do grooming, em que estas raparigas, em troca de bem de luxos ou de pequenas quantias de dinheiro para as despesas relacionadas com a educação, estão a emergir e, portanto, perguntar se com esta regulação em 2003, se este tipo de impacto também se sentiu, ou seja, das jovens estudantes,
universitárias e de menores deslumbradas com artigos de luxo que estejam a ir para este submundo, digamos assim. Mais uma vez, muito, muito obrigada à Sabrina, à Sofia e à Alexandra por nos terem permitido esta tão importante audição, que nos cria aqui também um importante choque com a realidade para que possamos debater estas questões num partido como o nosso, que é plural. E, portanto, eu descrevi a posição do Estado português e também a posição que temos no geral, mas temos uma corrente dentro do grupo parlamentar que entendo que podemos aqui fazer alguma evolução para a total descriminalização. E por isso é importante estas audições para que na nossa pluralidade possamos ter depois um desenho final destas questões. Muito obrigada. Obrigada também, Sra. Deputada, pela sua intervenção. Só dar algum espaço para a tradução em inglês e daria de seguida a palavra à Sra. Deputada Sandra Cunha, do Bloco de Esquerda, para a intervenção sobre esta matéria. Final. Sra. Deputada Sandra Cunha, faz favor. Obrigada, Sra. Presidente. Hello, Sabrina. Again, I was with you last Friday, and I welcome you here to the Portuguese Parliament, and thank you very much for your presence and participation and your insight about all these problems regarding the prostitution. I'm going also to speak in Portuguese, of course. Muito, muito boa tarde a todas. Cumprimentar aqui as representantes da Plataforma Portuguesa para os Direitos das Mulheres e também a tradutora. Eu queria começar por dizer que eu tive a oportunidade de já ouvir falar a Sabrina sobre estas questões e até ter trocado algumas palavras com ela na sexta-feira passada, na conferência Exit. E, portanto, não tenho, já tinha ouvido algumas coisas, portanto, não tenho muitos comentários a fazer. Tenho uma pergunta e tenho um esclarecimento prévio. Posso continuar? Sim, pronto. O esclarecimento tem a ver com várias coisas que também se ouviram na conferência sobre posições fechadas e, do Bloco de Esquerda relativamente a esta matéria e que não correspondem exatamente à verdade. O Bloco de Esquerda considera, primeiro que tudo, que tem que se garantir formas de proteção e de promoção dos direitos das mulheres que se prostituem. Portanto, tem que se partir desta premissa, que é garantir direitos e garantir proteção a estas mulheres, porque, na verdade, elas são vítimas de violência, de discriminação, de abusos, etc. Como é que se chega a isso? É precisamente aquilo que está em debate também dentro do Bloco de Esquerda. E, portanto, o que o Bloco de Esquerda, neste momento, diz é que é importante que o Bloco de Esquerda, tanto o seu grupo parlamentar como todo o partido em si, promova estes debates, participe nestes debates, precisamente para ir construindo pensamento, para ir discutindo ideias e para ir formando opinião e pensamento político e também proposta política, se for o caso, e enfim, ainda está tudo muito em aberto, porque de facto esta discussão está ainda a iniciar e, portanto, também há posições esquerda, evidentemente, como há sempre em relação a qualquer assunto, e portanto em relação a este também, mas é algo que quero deixar claro, é que é um debate que o Bloco de Esquerda considera que é necessário fazer, até porque ele está a surgir na sociedade e portanto ele tem que ser debatido e tem que ser encontradas as melhores soluções e portanto todos os contributos de todos os lados que venham para esclarecer e para trazer mais informação são ótimos e nós agradecemos e eu agradeço em nome do Bloco de Esquerda.
Obrigada. Eu tinha uma pergunta concreta que tem também, e é para reforçar, na verdade, o que a deputada Susana Amador já perguntou relativamente a que tipo de alterações é que se, ou se houve alterações ou se não houve de todo alterações naquilo que são direitos sociais das mulheres que se prostituem, e eu até posso especificar uma parte daquilo que são esses direitos e, por exemplo, tem a ver com questões como o direito à reforma, direito a férias, direito a faltas, ou seja, há um código, há um código de trabalho, há uma legislação laboral concreta, específica, está enquadrado, a prostituição está enquadrada com todos esses direitos decorrentes daquilo que é uma relação laboral, não é? Eu estou a fazer assim. Como é que funciona e se existe, de facto, esse tipo de direitos, não é? Decorrentes de uma relação laboral, ou se não, como é que funciona essa parte? Eu ainda não percebi muito bem. Agradeço a informação. Obrigada. Já terminei, era só mesmo, terminava com esta pergunta e agradecer. Eu também agradeço as questões que foram colocadas. Vou dar agora a palavra à Sabrina para uma intervenção final e para as respostas que tiver por oportunas. Thank you, Sabrina, another time, and I give you the floor for the last intervention about this issue. Right, so as I understood it, the question that I first got given was impact on health. Melissa Farley in the United States did a study of 9 countries, and she asked open-ended questions. And so what she did was she'd ask the question, she'd let the person answer however they wanted, and she did this across 9 countries. And one of the things she found was that 68% of all people who have been in prostitution come out with post-traumatic stress disorder. And it didn't matter how they entered prostitution, whether they had entered by choice into the highest, safest area, or whether they'd been trafficked in. The result was the same, because the actual act of violence is prostitution itself. I'll let you translate that, and then I'll talk about HIV/AIDS in terms of this health thing. Pronto, sobre o impacto na saúde, Sabrina fala de um estudo feito por Melissa Farley, em que ela fez perguntas abertas a pessoas na prostituição, mulheres na prostituição, em cerca de 9 países. E descobriu que à volta de 68% mostram sinais de síndrome de stress pós-traumático, e não interessa se as pessoas trabalhavam como acompanhantes, trabalhavam na rua, se tinham sido traficadas, tinham sempre o mesmo tipo de sintomas. Okay, in terms of HIV/AIDS, this is a really contentious issue, because one of the things that New Zealand says is that nobody has come out with HIV/AIDS in the sex trade ever in history. However, we don't actually know that. What we know is that nobody has come forward in the media. And, you know, in a country of 5 million people, you're not going to go, hey, I'm the first person in the sex trade to have HIV. You know, you'd be slandered up and down the country, and, you know, that's just not something somebody wants to be known for. So while there is mandatory condom usage, there's nobody policing that. We don't have security guards in the room watching women put them, you know, the condoms on.
And I've personally seen a lot of unsafe sex, and that's because women are competing for the jobs. You've got 25 women competing for 3 or 4 men in a lounge room situation. And the guys will say, well, you know, can I do it without a condom? It's the person who says yes to that question who gets the job and gets the money. Em termos do impacto na saúde de HIV e SIDA, a Sabrina diz que é um problema que é problemático no país dela porque ninguém quer falar disso na indústria e, segundo o governo neozelandês, não há ninguém que tenha contraído HIV-SIDA na indústria sexual na Nova Zelândia. Mas, segundo a Sabrina, num país de 5 milhões de pessoas, também ninguém quer ser a primeira pessoa a dizer fui eu o primeiro a contrair HIV-SIDA na Nova Zelândia. Ou seja, sabe-se que não há esse caso nos mídias, não sabe se isso existe ou não na realidade. E, supostamente, o uso preservativo é obrigatório na Nova Zelândia para o exercício da prostituição, mas não é como se os seguranças estivessem a vigiar exatamente o que é que acontece dentro dos quartos e, uma vez que existe uma competição feroz entre as pessoas na prostituição para conseguirem atrair os compradores de sexo, normalmente o que acontece é a pessoa que estiver disposta a fazer sexo sem preservativo é a pessoa que será escolhida. Okay, so next question was the impact on the men. And the men who use women in prostitution used to be very sneaky. They didn't want anybody seeing them going into a brothel. They didn't want anybody knowing that they were engaging in this. That has changed radically. Now we have guys getting on social media and their Facebook status is going to the brothel, who wants to come? Going to a strip club, you know, there's services out the back. These are normal Facebook statuses. Guys come in big groups. So it's even fathers will take their sons to a brothel for the first time, you know, to get him laid because they think that he's been a virgin for too long. It's changed the attitude on a lot of levels. It's also one of the things that's increased is violence against women across the board. So, you know, the rape rates are higher. Domestic violence is the highest in the entire developed world in New Zealand now. Street violence, even between men, has increased. So the normalization of a human as a commodity changes the way people perceive each other, and there's less humanity in it. Sobre o impacto da descriminalização ou legalização da prostituição nos homens e na igualdade de género, antes os compradores de sexo costumavam esconder-se ou ter vergonha, e o que acontece agora é que eles são capazes de dizer mesmo no Facebook, vão a um bordel esta noite ou a um clube de strip, alguém quer vir. Existem saídas de grupo para este tipo de estabelecimentos e às vezes até os próprios pais levam os filhos quando acham que eles devem perder a virgindade. Aumentou também a violência contra as mulheres, há mais violações e a Nova Zelândia é o país onde há mais violência doméstica. E até aumentou a violência entre os próprios homens na rua. Ou seja, segundo a Sabrina, isto é um sintoma. A partir do momento em que se começa a ver os seres humanos como um mero produto, isto pode ter um impacto muito grande na forma como esses seres humanos se relacionam entre si e na violência. Okay, so the next bit was, are the police any better? I think you asked that, is that right? Yeah. The police are better. I mean, they used to conduct a lot of violence when they went into brothel raids or picked women up on the streets. But, you know, that required training. And I think, you know, any time that you retrain the police so that they're not treating people like criminals and starting to treat them more as, well, non-criminals, then yes, they get a lot better. However, the police are still within certain restraints. They cannot enter a premises without an actual complaint. So they're not going on the premises of brothels. And if a woman's not prepared to put her name and face to a complaint, then they can't follow through on it. So
you know, they've kind of got their hands tied. It's not just what they, you know, how good they respond. It's how much they can respond. And at the moment, that's not very much. Segundo a Sabrina, sim, a polícia tornou-se melhor na Nova Zelândia. Antes eram muito violentos, tanto dentro dos bordéis, quando iam acabar com os bordéis, com as pessoas na prostituição de rua. A polícia foi treinada para deixar de tratar as pessoas como criminosos e isso foi bom. Mas ao mesmo tempo, uma vez que a prostituição está legalizada, descriminalizada, também significa que a polícia tem limitações, ou seja, não pode entrar num estabelecimento sem haver uma queixa ou sem ter uma razão específica para o fazer, e também não podem continuar a investigar casos sem o depoimento das mulheres ou das pessoas na prostituição. Okay, the next one was on the impacts of children and students. A recent study was done in Auckland on the impact on children, and they've found that children are being prostituted in basements all across the country. And sometimes it's by neighbours, it could be by the church, it can be by parents. There's been a recent one where a mother who had been inducted into prostitution then inducted her own daughter into prostitution. This is affecting mostly Pacific Islanders, a lot of people who have come to New Zealand. And they speak English, but they also have been divorced from their own culture, and they're divorced from family and support networks. So we're looking at people from Fiji, Samoa, Tahiti, these, you know, the neighbouring countries. That's mostly who it's affecting. However, that doesn't mean that it's not affecting Maori and it's not affecting Pākehā, which is our word for non-Maori and non-Pacific Islander. Usually white, though not always. So that is one of the concerns. The other one is with university students, they're now a target group. So people go into the universities and they actually give literature, and this literature will have cartoon characters. And it'll be have a picture of a woman with no money and she's got a very sad face. And she's got emptying out her pockets, there's nothing there. Then there'll be a man coming along and he gets out his wallet and they go off to a room, you just see the door closed. And then they come out and then she's holding fistfuls of cash, smiling. And this is how they're selling it to girls who are 18, 19 years old at university. So it's affecting every class as well, where it used to be mostly girls who were very desperate from impoverished situations. It's now affecting middle class and upper class as well, because they want to have a nice lifestyle at their uni and they're told it's safe when it's not. Sobre o impacto. There's two more questions after this. Sobre o impacto nos jovens e nas jovens universitárias. A Sabrina fala de um estudo recente em Auckland, em que mostra que várias crianças são prostituídas, quer seja pelos pais, pelos vizinhos, normalmente em cafés. Por exemplo, existem os casos em que a mãe entra na prostituição e depois, mais tarde, convence a própria filha a entrar na prostituição também. E estas situações afetam em particular os povos indígenas do Pacífico, que vêm, por exemplo, de Fiji ou de Samoa, e que não têm redes de apoio na Nova Zelândia, mas também os povos indígenas da própria Nova Zelândia, os Maori, que normalmente estão numa situação de maior vulnerabilidade. Quanto às universitárias, há uma espécie de recrutamento que é feito nas universidades para aliciar as jovens, através de ilustrações que mostram, por exemplo, uma rapariga que não tem dinheiro, aparece um homem com uma carteira cheia, vê-se a porta de um quarto fechado e depois a rapariga reaparece já também com imenso dinheiro na mão. Portanto, isso significa que a prostituição não está apenas em risco de afetar as classes mais baixas, mas também a classe média e a classe alta. Okay, so there was two more questions. One of them was about holiday pay, sick pay, superannuation, health and dental. Okay, none of that exists. It just, you know, you get the money at the job point and that's it. If you haven't got enough money and you're sick, too bad. That's how it works over there.
The other question was, you know, how do you give rights to women in prostitution? And bottom line, women have to have more power with the police and with the authorities than do the pimps and the Johns. If they've got equal or less, they're going to lose. Em relação ao tipo de direitos laborais que poderá existir na prostituição na Nova Zelândia, a Sabrina diz que não existem, as pessoas ganham dinheiro se forem trabalhar, se não, paciência. E como é que se pode, à pergunta como é que se pode dar direitos a mulheres na prostituição, a Sabrina diz que tem de haver um sistema em que as mulheres na prostituição tenham mais poder do que os proxenetas ou do que os compradores de sexo. Nós temos uma questão final, muito rapidamente, porque o nosso tempo também está a esgotar, já esgotou. Senhora Deputada Ângela Guerra, faz favor. Obrigada, Sr. Presidente. Na sequência das respostas que foram dadas, eu não fiz nenhuma pergunta porque achei que não íamos ter tempo para tanta coisa, mas fiquei curiosa com duas questões, que é só uma, no fundo. A Sabrina disse que as polícias foram treinadas para não tratar as pessoas como se fossem criminosas. E a minha pergunta é, há alguma polícia especializada para receber as queixas destas mulheres, tal qual como nós temos em Portugal? Há alguma força policial especializada para trabalhar estas matérias, estes casos, este tipo de acompanhamento? E só mais, mesmo para acabar, ficam doentes, ok, too bad, disse a Sabrina. Têm um sistema nacional de saúde onde as pessoas possam recorrer ou a saúde lá é completamente privada? Okay, with the police, there's no task force because there's no helping services in New Zealand for prostitution at all. Basically, what I mean by police re-education was that they were no longer beating, raping and arresting women. You know, that's what I meant by improvement. I guess I should have spelled that one out. As for the health, there is public health system, yes. However, when you look at things like rape, the Rape Crisis Centre doesn't include women in prostitution because they say, oh, that's your job. Domestic violence will only do it if it comes from the house, not from, you know, a woman getting beaten up at work or, you know, on the street. So it's got limitations on it. But you can see a doctor for free. Yeah. Então, segundo a Sabrina, não há nenhuma força especial na Nova Zelândia para tratar estes assuntos e quando ela falava sobre haver uma melhoria, não era, pronto, era uma melhoria em termos de os polícias já não violavam, batiam ou prendiam as mulheres. Sobre a saúde, sim, existe saúde pública na Nova Zelândia, mas, por exemplo, nos centros que servem para apoiar vítimas de violação, as mulheres na prostituição não contam propriamente como vítimas na violação porque é o trabalho delas. E depois as pessoas, as mulheres que... E também não contam como vítimas de violência doméstica, por exemplo, porque isso é uma coisa que acontece em casa e não no local de trabalho. Bom, chegámos ao fim desta nossa audiência. Eu quero agradecer às senhoras deputadas e também, obviamente, à plataforma que nos solicitou esta audiência e à presença da Sabrina, a forma como partilhou connosco a sua experiência e a leitura que nos traz aqui do modelo neozelandês, que é o modelo mais recente adotado por um país no que diz respeito à temática da prostituição. Agradecer mais uma vez a vossa presença e desejar as maiores felicidades no seu percurso de vida e aproveite o nosso país, que é um país bonito, antes de regressar à Nova Zelândia. Muito obrigada, senhoras deputadas. Daríamos então assim por encerrada esta nossa reunião.